that aura breath hit me. What hit me that aura? That aura will show me. Hit me that aura. Isto mais parte de tu para a ministria, se estás para parecer me é cacciono. Usa-te. Falha-me direito, chumbo. Pode-me-se me dar goma por mês, policista, para me não lhe injuça, não é para ser?